Sejam bem-vindos de volta à minha coleção de skins, ao meu inventário no CS, porque nós vamos ter mais algumas mudanças aqui antes de terminar o ano, tá? Eu achei que eu não ia mexer mais no meu inventário, pensava que só iam aparecer novas skins, novos negócios no ano que vem, mas acabou chegando aqui uma leva de novos itens, tá? Entre eles, a gente tem também uns adesivinhos aí que eu peguei só pra fazer um craft, último craft do ano, tá? Pra combinar aí com o restante das skins do meu inventário. E tem uns itens novos aqui, que alguns fazem parte da minha coleção e outros, não necessariamente eu vou ficar com eles, mas tô aqui com itenzinhos, né? Essa daqui é minha conta da Steam principal, então assim, aqui estão as melhores skins, né? Mas eu tenho uma conta secundária também, onde eu direto tô comprando, vendendo, trocando skins pelo Twitter, pelo Insta. E ó, vamos abrir aqui essa conta principal. Sempre, mano, sempre chegar aqui tem uns itens novos, é legal. Tô me divertindo de novo nessa fase aí de colecionar skins, de comprar muitos itens. E chegou um bocado. Na verdade, esses quatro primeiros aqui são stickers que a gente vai colar já já numa skin. Logo depois tem uma faquinha meio aleatória e uma faquinha, uma carambola. Phase 4 essa daqui, azulzinha. E eu peguei ela porque ela foi trocada pela minha antiga Diamond Gem, né? Eu fiz uma troca aí envolvendo essa faca aqui e dinheiro. Então eu mandei embora aquela Diamond Gem, aquela primeira que eu peguei. Antes disso, ó, veio parar aqui no meu inventário uma nomadezinha Phase, depois eu falo mais sobre ela. Uma nomadezinha Blue Gem, já já falo mais sobre ela. E tem essa Huntsman Emerald aqui também, que eu peguei porque eu tava afim de ver como é que estão as facas Emeralds, então eu mandei aqui pra conta principal. Mano, carregada a minha conta e reparem o que, que chegou aqui, galera. Essa é a 456, não sei se vocês se lembram aí dela, mano, mas essa é a 456, a primeira Nomad Blue Gem que eu comprei. E agora eu tenho uma grande dúvida, comprar ou não comprar ela de volta pro meu inventário, que ela foi oferecida aí pra mim pelo colecionador de skins que tinha comprado ela. Então eu estou pensando ou em comprá-la de volta ou talvez vender pra alguma pessoa. Bom, continuando aqui, cara, a primeira coisa que eu quero fazer agora é update do inventário. Deixa eu tirar esse nome chinês aqui dessa faca, velho, porque, mano, eu não quero nem saber o que significa, mas vocês querem, vamos descobrir, velho. As nuvens poentes e a coruja solitária voam juntas. A água do outono é da mesma cor do céu. É, meus amigos, chinês sempre inovando aí, né, mano? Um poema famoso aí na China. Boa, boa. Eu quero muito ver como vai ficar essa Nomad 99,9% fade com a minha Vice. Mas antes de qualquer coisa, bom, eu falei pra vocês que eu tinha vendido aquela primeira Diamond Gem, né? Então, rip aquela primeira, continuo com essa daqui, Tier 1, um dos 5 melhores patterns. E olha, eu gostei muito de colecionar esse tipo de faca aqui. Em breve eu entro mais em detalhes a respeito desses patterns. Bom, vamos fazer um craftzinho, galera. Por que que eu peguei esses Outsiders holográficos aqui? Mano, eu queria botar eles numa skin do meu inventário já há muito tempo, na realidade. Mas eu nunca tinha decidido qual. Uma época eu testei esses stickers com a Deagle Prince Twin, mas não deu um resultado em game tão bom quanto esse 9Z aqui, porque ficou sensacional. E eu peguei esse sticker principalmente agora, né, que eu tô usando essas luvas Vice, mano. Então, de um lado, que provavelmente vai ser o lado TR, eu vou dar um pouco de ênfase no rosa também. Eu acho muito legal um inventário aí com skins, tipo, de uma só cor, né? Eu sempre falei pra vocês, o meu foco era o azul, mas eu tô pensando no ano que vem em focar em três cores, na verdade. Tô, obviamente, querendo focar aí no rosa, peguei algumas skins rosas. O azul, obviamente, que a gente vai continuar focado, né, por causa das Blue Gems. Mas tem uma terceira cor que eu tô pensando em trazer de volta, que é o vermelho do fogo. Tô pensando em começar a trazer uma temática fogo e gelo pro meu inventário novamente. Então calma que talvez venha uma skinzinha nova aí, talvez antes do fim do ano ou no comecinho do ano que vem. Eu vou falar quando ela chegar. E ó, vou ter que ser bem sincero, o kit que eu tava gostando de usar era com a luva Kingsnake.
essa luva aqui é sensacional. Essa faca aqui, mano, não tenho palavras pra ela. Tô curtindo demais, demais, demais mesmo, tá? Eu acho que vai se tornar uma peça rara, essa faca aqui, com esse corner perfeitinho, praticamente. E esse pattern muito bom de Gamma Doppler Phase 1. Mas vamos pro rosa hoje, porque a gente vai colocar de volta aqui as luvas Vice. A gente vai deixar ela permanentemente pra fechar o ano aí, mano, completando esse loadout aqui, ó. De um lado a Vice, de outro lado a Kingsnake. Com a Vice, eu já quero ver aqui qual faca eu vou usar. Nossa, bastante faca agora, mano. Diferente de um tempo atrás que eu tinha, tipo, duas só, tá ligado? Então é legal, às vezes, você também ter uma variedade. E eu tô muito louco pra ver essa nomadezinha aqui, mano. Eu vou fazer um craft hoje na Galil. Já vou deixar bem claro aqui pra vocês. A ideia é aplicar os stickers nela. Eu peguei essa Galil depois de um bom tempo sem, tipo, mexer ali na skin de Galil. Eu tava com uma outra azulzinha, né? Mas eu já tive uma dessa no passado, Factor New com float normal. E aí eu pensei, pô, por que não pegar dessa vez aí uma dessa com float um pouco mais especial pra gente aplicar quatro adesivos nela e deixar ela praticamente única, né? Tipo, não necessariamente um craft único no mundo, mas acredito que única no Brasil. Então vamos lá, eu vou aplicar aqui esses Outsiders holográficos, que é um sticker que eu nunca investi, mas já pensei várias vezes em investir nele. Eu invisto bastante no outro adesivo do campeonato anterior, que é o de Stockholm, né? Obviamente que não é Outsiders, é a Virtus Pro, mas esse aqui é tipo um sticker único, mano. A gente nunca mais vai ver nada como isso, nunca mais no CS, como se fosse algo descontinuado. Então, eu quero pelo menos colocar uns desses na minha skin e deixar guardadinho pro resto da vida, já que esse vai ser um daqueles crafts que eu não vou vender depois, porque .005, floatzinho bom na Galil. E tem mais umas skinzinhas ainda que eu quero fazer craft, mas vamos aplicar esses stickers aqui e depois a gente vê como é que estão as skins com adesivos, essa coleção aí, né? Vamos lá, mano, eu não vou nem pensar, velho, vou só aplicar aqui e a gente vai ver o resultado final já já, porque eu tenho certeza vai ficar muito legal. Último craftzinho do ano, mano. Só pra aplicar uns adesivinhos aqui. Nem são muito caros, nem nada. É mais pra fazer aqui uma coleção única, tá ligado? Falta ali atrás e aqui na frente, beleza. E foi. Completamos mais um craftzinho, mano. Ficou sutil, ficou bem discreto esse adesivo. Vou mostrar pra vocês como que ele camufla em game e dá um aspecto bem legal pra skin. Ó, antes de pegar a Galilzinha aqui, vamos só dar uma olhada na porcentagem de fade dessa faca, mano. Ela tá ofuscando a minha luva, sério. Bom, vamos ver aqui a Galilzinha, como é que ficou. Ó, eu acho que eu vou gostar desse craft, mano. Tá na tela, se liga, ficou bem sutil, bem suave. E o sticker combina bastante, mano, com as cores da skin. E ao mesmo tempo, a minha luva combina bastante também com tudo, velho. Tipo, não é um craft pra chamar muita atenção, até porque a Galil é uma skin que eu compro muito pouco. Mas é pra criar uma coleção de skins mais divertida cada dia que passa. Gostei muito desse resultado final aqui. Bom, galera, passando aí pra próxima parte dos itens do meu inventário. Essa Nomad aqui, na realidade, eu nem sei se eu vou ficar com ela ainda. O que vocês acham? Será que é necessário mais uma faca aqui pro meu inventário? Ou será que acabo nem ficando com ela? É uma Nomad bem rara, 0.00 com 100% de fade. 99.9 também é considerado 100% hoje em dia, praticamente, digamos assim. E eu achei um kit enjoado. Essa luva Vice, ela foi meio que nerfada recentemente, digamos assim. Ela perdeu um pouco da saturação, o rosa não tá tão vibrante quanto antes, não tá combinando tanto com a parte rosa ali da faca fade. Mas eu espero que a Valve conserte logo essa luva. Ao mesmo tempo, o meu agente TR, mano, combina muito o relógio e a pulseira dele com a parte dourada da faca, né? Então, mano, tô achando sensacional esse kitzinho aqui. Eu só queria que a Valve voltasse a luva do jeito que ela tava antes. Agora, provavelmente, eu vou querer focar um pouco mais em skins de cores rosas aí pra combinar mais ainda com essa Galil, com essa luva e com as outras skins do meu inventário, né? E, bom, o restante aqui das coisas que chegaram. Eu tô com uma Butterfly Gamma Doppler Phase 2, que eu coloquei aqui no meu inventário mais pra testar com a Kingsnake, mas eu acho que eu vou acabar me desfazendo dessa e também dessa Emerald aqui, tá? Às vezes eu fico meio que curioso de ver como que uma skin tá, e aí eu acabo pegando, ficando com ela um pouco mais de tempo, né? Outras skins eu pego, faço trades. E ó, essa Emerald, mano, é uma faca que eu tô achando interessante no CS2, tá? Entre Rubi, Safira e Emerald, eu acho que a que menos sofreu
foi a Emerald. E a Ruby, tipo assim, ela também tá muito boa, né? Provavelmente até melhor do que a Safira. Mas a Emerald, eu acho que foi a que menos sofreu, porque a Valve deu uma consertada nela em alguns updates. Tá muito legal as facas Emeralds. E ó, faltou falar de uma skin que chegou no meu inventário e vamos finalmente a ela. Bom, essa Nomad 456 é uma Blue Jane muito irada e ela tá aqui no meu inventário, mas eu não comprei ela. Na realidade, ela tá aqui emprestada. Eu tô coçando, digamos assim, pra comprar como um investimento, tá? Ao mesmo tempo, eu não tenho certeza se eu quero deixar tanta grana estocada em um item. Estamos falando de um item de mais de 120 mil reais, então não é um item tão baratinho. Se fosse a primeira Nomad, né, eu compraria essa novamente, mas assim, essa daqui seria a terceira vez que eu compro uma Nomad Blue Jane, né, e eu já tenho a 577 aqui no meu inventário, então volta e meia alguns colecionadores vêm em busca da 577, principalmente gringos aí da China, né, geralmente. Agora, com essa 456 estando aqui no inventário, eu vou oferecer para alguns gringos que no passado me chamaram a respeito dessa 577 e checar se eles querem ou não comprar essa 456. Então, no momento, a minha ideia não é ficar com essa faca aqui, mas sim facilitar a venda dela para alguma outra pessoa, provavelmente fora do Brasil, e pegar uma comissão fazendo isso. Mas bom, falei um pouco mais para vocês de como tá sendo os meus negócios no mercado de skins ultimamente. Posso dizer assim que tô cada dia mais curtindo investir meu tempo, minha energia em fazer trocas, em comprar, em vender skins, tô achando muito legal. E essa daqui hoje, na verdade, é só uma parte do meu inventário, porque algumas coisas eu acabo pegando ali, deixando no inventário secundário, outras coisas eu vou estocando. Recentemente eu comprei também mais cápsulas, tô pensando em comprar caixas, a gente vai voltar com aquela série do 0 milhão agora que o mercado vai dar uma estabilizada, penso eu. Mas é isso, em breve vocês vão descobrir mais aqui sobre o meu inventário. Vamos fechar o ano com essas skins desse jeitinho aqui. E essa Galil foi meio que pra combar com os outros crafts que tinham aqui no meu inventário, né? A maioria deles nessa pegada de stickers holográficos. Às vezes, né, cato 14, como é o caso aqui da AK, volta e meia passo umas skins assim pro meu inventário, né? E agora vários holográficos aí de adesivos mais baratos, né, mano? Tipo, eu gostei muito dessas skinzinhas aqui que tem uns stickers holográficos mais baratinhos pra dar uma cor aí pras minhas skins, tá ligado? E eu acho que essa coleção ficou muito boa, mano. Todos esses crafts aqui eu mostrei pra vocês, né? Enquanto eu ia aí fazendo, ia colando. E eu acho que essa é uma parte muito divertida também do CS, tá ligado? Você poder aplicar adesivos nas suas skins, tornando elas praticamente únicas. Bom, então a gente se vê na próxima. Eu quero que você comenta o que que você acha da ideia aqui dessa faca 456 voltar pro meu inventário, talvez. Quem sabe, mano? Quem sabe outra Nomad? Não seria uma ideia. Essa daqui tem um pouquinho de desgaste a mais do que a 6577, né? Ela tem um float aí 0.40, enquanto a 577 é minimal wear, é muito, muito, muito limpinha. Mas essa daqui, mano, é uma faca que me lembra uma Karambit que eu tive, a 442. Porque é um azul bem oceano e tem uma mancha igual a 442. E também tem um pedacinho dourado. Então, assim, sei lá, eu sempre curti muito essa faca aqui. Bom, em breve mais detalhes aí sobre esses negócios. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço. Falou.